é o Diego Renan. E aí Renan faz o passe, vem para cortar ali o William Rocha. Direção, né? Atrapalhar a vida do goleirão, mas foi para ele, ele encaixou com segurança. Tira dali o William Rocha. Lateral, o toque sobrou para o Caicedo dentro da área, ficou, procurou espaço para o chute. Na hora da finalização, o bloqueio do William Rocha. Tentou ajeitar o corpo, Fábio defendeu, Martim Rodrigues, Alisson, cruzamento. Gol! O William Rocha apareceu na área para empurrar a bola para a rede. O time da casa, cobrança fechada perto da pequena área e tem pênalti. Pênalti pro Oeste. Faz o lançamento à frente. Apareceu William Rocha. A perna boa é a esquerda. Puxou para a canhota. Tentou levar agora na linha de fundo. Cruzamento. William Rocha estava atento. Conseguiu travar. Está sozinho por ali. Vai ter que se virar. Linha de fundo. Cruzamento. Para trás. O William Rocha matou no peito. Mais escanteio cobrado. Afasta o William Rocha.